Ei, você sabia que existem grandes oportunidades na área de DTM e bruxismo? Para dentistas que querem expandir o consultório e se destacar, a área de DTM e bruxismo oferece um campo cheio de oportunidades. Além de oferecer ao seu paciente um olhar além do dente, uma abordagem integral, que aqui eu chamo de odontologia integral. Eu me chamo André Porporati, eu ensino você, dentista, a ter segurança no diagnóstico e tratamento do bruxismo e da DTM, faturando ainda mais no seu consultório. O diagnóstico preciso do bruxismo e da DTM precisa de um conhecimento aprofundado. Dentistas que dominam esse assunto não apenas vão oferecer tratamentos diferenciados, não vão pensar só na placa, mas vão também se tornar referência nessa área, que ainda é um grande oceano azul da odontologia. Esse conhecimento gera uma demanda maior e um reconhecimento que outros dentistas muitas vezes não alcançam. Além disso, você pode expandir o portfólio de serviços e planos de tratamento e, consequentemente, o faturamento do seu consultório. Quer saber mais como dominar os conhecimentos na área de bruxismo e DTM? Então, já segue aqui o meu perfil e descubra o caminho que pode transformar a sua carreira.